Comemorar meu aniversário. Aí, ó, se inscreva no canal aí. Natal tá chegando. Não conheço aqueles dois indivíduos ali, não. Ele tem mais. Olha aí, gente. O Papai Noel. É isso, se inscreva aí no canal, deixe seu like e um bom Natal e um próspero ano novo pra vocês.